Olá, turma, tudo bem? No oferecimento da Rede Pais e Filhos, tá na rede, tá barato. Também da Drogaria Curitiba, tudo em medicamentos é com a Drogaria Curitiba. Vamos à nossa primeira reportagem. A TV Norte Mais traz uma entrevista exclusiva com o cantor taiobeirense Alê Barbosa, que teve Covid-19. Mesmo sem ter nenhum problema de saúde, o cantor passou por momentos difíceis. Disse que pensou que não iria suportar a doença. Veja a matéria na íntegra, lembrando que o cantor já está curado. Olá, Valmir Ferreira, olá pessoal que está acompanhando aí o canal da TV Norte Mais, né? Eu sou o cantor Alê Barbosa, como muitos aí já me conhecem. Eu estou aqui para falar um pouco da experiência que eu tive aí com essa doença que está assolando a nossa nação neste momento, que é a Covid-19. A empresa que eu trabalho colocou, né, todo mundo em quarentena, né? Eu estava trabalhando em home office, não saía de casa para nada, né? usava álcool gel o tempo todo, só saía de máscara. Na verdade, eu não saía. O único lugar que eu frequentava ainda era o mercado, né, quando era necessário, né? Então eu tomava todas as prevenções aí. Eu era aquele cara chato mesmo, né, que pedia para todo mundo ficar em casa, usar álcool gel o tempo todo, né, sempre de máscara. Eu com muita seriedade, né, eu acreditava muito aí nas consequências, né, que a doença poderia causar, né. Eu, então, enxergava aí com muita seriedade e com muito cuidado mesmo. Era exatamente esses, né? Usar sempre álcool gel, né? Que era o que o Ministério da Saúde aí estava indicando, né? Álcool gel o tempo todo, máscara sempre ao sair, né? Chegava em casa, eu sempre trocava de roupa, né? Esses cuidados que o Ministério da Saúde exigia. Acredito eu que no mercado. É porque era o único lugar que eu ainda frequentava, né? Acredito eu que numa dessas idas aí ao mercado eu acabei contraindo a doença. Uma semana depois de ter ido ao mercado, né, eu comecei a ter os primeiros sintomas, né, que foi a tosse seca, e a partir daí foi se agravando, né, aparecendo a febre, as dores no corpo, na cabeça, nos olhos, né, e vários outros sintomas. Eu procurei aí um pronto de socorro de início. Como eu ainda não tinha problema respiratório, né, eles me indicaram alguns antibióticos, né, alguns remédios para tomar em casa mesmo, enquanto isso continuasse em quarentena, né. Deixa eu ver aqui. Aí a partir daí eu já desconfiava, inclusive os médicos falaram que eu já tinha 90% de chance de estar infectado aí. Então, foram 14 dias que eu fiquei infectado aí, né? Inclusive fiquei 12 dias internados, né? No total aí eu acho que foram 14 dias para eu poder me recuperar da doença. Isolamento. A única forma de você proteger qualquer pessoa que seja aí, nesse caso, é o isolamento, né? Eu fiquei a partir do primeiro momento que já começou a aparecer os primeiros sintomas, eu automaticamente me isolei em um quarto na minha casa, né? Aqui separado de todo mundo, né? Tudo que eu precisava eu recebia na porta, né? Quando eu precisava utilizar o banheiro, sempre fazia uma limpeza, entendeu? Esses foram os cuidados que eu tomei aí para aqui dentro de casa, né? Para proteger minha família. Acredito eu que nos primeiros dias que eu fiquei internado, né? Primeiro porque era uma novidade, eu nunca tinha tido problema nenhum respiratório, né? Então eu fiquei em choque. A primeira vez que eu tirei a máscara sozinho, eu tava na UTI, precisava ir ao banheiro, né? Eu estava só. Aí eu tirei a máscara e fui ao banheiro.
né, sem a máscara. Quando eu cheguei lá, eu percebi que eu não conseguia mais respirar só sem o equipamento, né? Naquele momento ali eu caí no chão, né? Eu caí ali, não estava conseguindo respirar. Só acho que eu tinha chamado antes os médicos, né, os enfermeiros, e eles vieram, chegaram bem na hora que eu estava caído no chão e me levantaram e colocaram na cama de volta, né? Esse foi um dos momentos mais assustadores, né? Eu achei que eu ia morrer ali naquele momento. E também a distância, né, da família, do contato social, porque eu fiquei 12 dias no hospital internado e não tinha contato com ninguém, né, nada, nem não era permitido celular, não era permitido fazer ligação, nem nada, né? Eu fiquei ali sem contato nenhum, só com os médicos quando vinha ao meu quarto os enfermeiros. Do contrário, isso é horrível, né? Para quem é acostumado a estar sempre rodeado de pessoas, isso é muito ruim mesmo. Ah, então, a princípio, né, os primeiros sintomas aí foram muita tosse, febre altíssima, né? Eu cheguei a ter 39,8 de febre, né, que isso é muito alto mesmo, né? Febre, muita dor mesmo no corpo todo, cansaço, não conseguia levantar, era o tempo todo deitado, né? Cansaço, dores, muita dor na cabeça, nos olhos. E por último sintoma, que foi o pior, que fez me internar, né, foi a falta de ar. Foi quando a tosse atacou meu pulmão, eu não conseguia mais respirar. Aí foi quando eu tive que ser internado, né? Várias vezes, por vários momentos aí, inclusive foi um dos que eu contei agora, que quando eu não conseguia respirar só, quando eu percebi que não conseguia respirar só, né, e fiz essa besteira de levantar e tentar ir ao banheiro sozinho, foi um momento que eu fiquei em choque, né, achei que eu ia morrer realmente. Cara, mudou totalmente tudo que eu pensava, né? Tudo, as coisas que eu sempre deixei para depois, né? É uma coisa que a partir de agora eu quero fazer agora. Não vou deixar mais nada para depois. A forma que eu olhava para minha família também, né? Para os meus amigos, para a vida em si, né? No geral, mudou, né? Você ficar ali cara a cara com a morte faz você repensar tudo que você fez até agora, né? Se o que você fez contribuiu de alguma forma para a vida, né? Contribuiu de alguma forma para o universo fluir, né? E o que eu quero a partir de agora é fazer alguma coisa que seja significativa, não só para mim, mas para as pessoas, né? Principalmente as pessoas ao meu redor. E eu tenho isso, botar em prática a partir de agora, né, assim que acabar aí toda essa agonia da pandemia, botar em prática os meus projetos, né, e não só botar em prática os projetos que eu tinha anteriormente, mas tentar melhorar eles, né, de alguma forma que também beneficie aí a sociedade, né. Esse é um pensamento que surgiu depois de todo esse choque aí que eu tomei. Então, esse é um vídeo até que depois eu quero gravar separado também para postar nas minhas redes sociais, mas o que eu queria muito pedir para vocês, que levasse com seriedade este momento que estamos vivendo. O Covid-19 não é brincadeira, né, como muita gente ainda está achando que é, né? Eu na verdade eu sempre acreditei muito, sempre levei muito a sério, né, mas não tinha certeza que eu tive depois que eu contraí a doença. Eu estive aí à beira da morte, né? Tive um choque muito grande mesmo para minha realidade, né? Porque até o presente momento eu só sabia o que passava na TV, né? Eu só acompanhava o que estava, que as pessoas falavam, mas eu tive o contato. É uma doença muito séria, né? Eu mesmo tomando todas as precauções contraí. Imagina quem tá desrespeitando, né? Quem não tá tomando os cuidados devidos aí para poder se proteger. Eu sou uma pessoa que não tenho nenhum problema de saúde, né? Nem diabetes, nem pressão, nem problema de pressão, nem alta, nem baixa, né? Não tenho problemas respiratórios, que são
são aí os grupos de risco, né, que são normalmente quando contrai a doença fatal. Eu não tenho nenhum desses tipos de problemas de saúde e mesmo assim fiquei em estado de calamidade, né? Estive aí. Mas, gente, o que eu peço, por favor, siga as instruções, siga aí as indicações do Ministério da Saúde. Vamos nos cuidar, vamos nos prevenir, principalmente, né, você aí que tem uma saúde boa. Se resguarde, não, talvez não por você, mas por outra pessoa, né? Por outra pessoa que corre um risco maior, né? Que se contrair uma doença dessa não vai retornar pra gente, né? Pode ser um familiar seu, principalmente, que é com quem você tem mais convívio, né? Um conhecido, um amigo, não sei. Mas, gente, o que eu peço para vocês, cuidem-se, né? E levem a sério, porque a Covid-19 não é brincadeira, tá bom? Agradeço o espaço, Valmir, por poder estar esclarecendo. Agradeço todo o apoio da TV Norte Mais. E um abraço para todos vocês aí, muito obrigado. Taio Beira se despede do cantor Edildo, da Atração Mineira. Fãs, amigos, deram o último adeus ao cantor Edildo. Nas redes sociais e no velório, muita comoção. O artista foi lembrado por todas as pessoas como cidadão de bem, íntegro e muito amigo. Músicos da cidade prestaram a última homenagem ao artista. Entre eles, Margot, cantora da banda Pinta no Olho, Jário, colega de palco, Heraldo, Cal, som de boteco, Toninho, Yuri, Gil Explosão, entre outros. Pelo trajeto, as pessoas se emocionavam. Várias músicas que o cantor gostava de cantar foram lembradas pelos artistas. No enterro, muita emoção. Muitas pessoas não conteram as lágrimas. A esposa Jane, até o último momento, esteve firme e forte ao lado do esposo, demonstrando companheirismo e muito amor ao artista. No momento do último adeus, os artistas em coro cantavam emocionados. Diz o poeta, o artista vai onde o povo está. Lamentamos muito a morte desse artista, o nosso grande amigo Edildo. Permanecerá vivo sempre em nossos corações. Olha, gente, a cidade de Araçuaí registrou hoje o primeiro caso de Covid-19. Cada vez mais, a doença vai se aproximando de nosso território e todos os cuidados devem ser tomados e seguidos por todos nós. Veja só a matéria. 14 de maio de 2020, boletim coronavírus de Araçuaí, Minas Gerais. Estamos gravando esse boletim extraordinário na manhã de hoje para comunicar o primeiro caso confirmado de coronavírus na cidade de Araçuaí. A criança está internada na ala Covid do hospital, é proveniente da zona rural de Araçuaí e está muito bem clinicamente, sem nenhuma complicação. A partir de agora a gente vai apurar mais ainda o monitoramento, fazer todas as providências necessárias. E o que a população tem que fazer? Fazer com mais rigor ainda o que a gente tem falado desde o início. Uso permanente de máscaras, lavagem frequente das mãos ou uso do álcool gel e distanciamento social. Essas são as medidas de proteção para todos nós. À tarde a gente deve gravar um outro boletim com outras informações conforme desenrolar do dia. Aí foram as notícias da TV Norte Mais, que pode voltar a qualquer momento. Grande abraço, valeu!